tá dois lá pra cá? Tem que ser dois, um de cada ponto. Você vai, ó. Você vai lá? Pode ir lá. Minha mãe, pera aí. Pera aí. Mas não tira ainda não, espera. Vambora. Momento
um elo de esperança, onde a paz reina sublime, numa grande aliança. Vou pedir vossa licença, e nos dias tão fiel, eu peço a bênção a Jesus, e ao arcanjo Gabriel, e à Santa Virgem Maria, que os cubra com seu véu. Que os cubra com seu véu. Neste dia verdadeiro, ao chegar em sua casa, chego sempre com muito respeito, mas tratar capitão bonito, depois nós falo o seu letreiro. É nóis, canal! É nóis. Vem pinga aí, padrinho! Vem! Então tá bom! Boa. Você quer ficar aqui pra você chamar aqui, ó? Tem como, né? Yeah.
buscar a informação. Thank you.
só. Pera aí. Oh!
Moisés foi um profeta! Deu muita fé e amor! Recebeu as leis sagradas! Do poder do Criador! Moisés subiu no monte! Com muita fé no coração! Recebeu as leis sagradas! Para nossa remissão! Foi 40 dias e noites que no monte ele ficou de tanta oração. Deus lhe deu a benção. Nas duas tábuas de pedra que Moisés a recebeu, são os 10 mandamentos da sagrada lei de Deus. O primeiro mandamento, assim que Moisés falou, amar sobre Deus sobre todas as coisas, com o seu sincero amor. O segundo mandamento é mais que uma devoção, ter fé no seu poder, não tomar seu santo nome em vão. O terceiro mandamento que Moisés assinalou, descansar um santo dia, que o eterno descansou. O quarto mandamento, sempre temos que lembrar, o nome pai e mãe, sempre temos que honrar. O quinto mandamento, que ele veio a escutar, para seguir os 10 mandamentos, porque o quinto é não matar. O sexto mandamento, que Moisés sentiu saudade, que via que não devemos pecar contra a santidade. O sétimo mandamento, que marcou o infinito, não furtar, disse ele, o nosso Pai bendito. Oitavo mandamento, mandamento de verdade, ser sincero um aos outros, não pecar contra a santidade. O nono mandamento é para todos respeitar, porque a mulher do próximo não devemos desejar. O décimo mandamento, Moisés disse olhando as aldeias, dizendo para seu povo, não cobiçares as coisas alheias. Dessa aldeia os 10 mandamentos, neste dia verdadeiro, o Senhor peço licença para desmanchar os 10 mandamentos no letreiro. É disputando o outro que é sozinho, mas ele é bobo mesmo. Vai ver! Vai te ajudar! Aqui! Vou nós, hein? Ô, senhor judiou dessa vez, hein, padre? Ano que vem não é de mais, não, hein? Não, velho. É um nós mesmo. Padre, que tá bom mesmo, padre? Os bastãozinhos que tá mais burrinho, vai pra trás. Ai, olha o tamanho do nariz, irmão! Espírito Santo de Deus! Venha me dar conhecimento! Trazer a luz da verdade! Ao meu pobre entendimento! Para versar esta passagem! E criar vossa imagem no altar do pensamento. Eu peço a Jesus menino, o filho de Nossa Senhora, para que me cumpra com alegria e mande a tristeza embora quando o barco da inspiração no porto da mente ancora. Inesperado é. O repente não tem hora. Eu peço a bênção que Deus do céu para este povo que aqui mora. Em um tempo de angústia, em dias de escravidão, o povo de Deus gemia sob poderosa mão. Era a mão de um faraó que do povo não tinha dó. E os regiões da opressão, na fabricação de tijolos, trabalhavam dia a dia para construir cidade e tudo mais que aparecia. Os campos também cultivava, pois em tudo trabalhava sob forte tirania. Mas o povo foi crescendo, logo se multiplicava. Os hebreus já eram muito e grande espaço ocupava. E por este crescimento despertava o pensamento
Faraó se preocupava. Temia que os hebreus crescessem e viessem se rebelar. Assim, em tempos de guerra, do outro lado fossem lutar. E a guerra venceriam. Do Egito sairiam. A escravidão ia acabar. Tomou medida extrema, difícil até de acreditar. Ordenou as duas parteiras, de nome Cifra e Puá, que cada parto que fizer, só viverá se for mulher. Se for homem, tem que matar. Enganado pelas parteiras, o seu plano foi frustrado. Tomou medida mais dura, tendo ao seu povo ordenado, aos das hebreias que nascerão, sendo a criança um varão, no rio Nilo será jogado. Em meio a tanta matança, o menino foi poupado. A sua mãe o escondeu e por 3 meses foi intocado. Mas devido ao seu crescimento, chegaria o momento que facilmente seria achado. Em um cesto de junco, a sua mãe o colocou, desceu à beira de um rio, pôs nas águas e o deixou, em soluços e pranteando. Sua irmãzinha ficou olhando, até que alguém o encontrou. Pela filha de Faraó, Moisés foi encontrado, amamentado por sua mãe, mas no palácio foi criado. Como príncipe cresceu, mas um dia reconheceu o povo do qual foi tirado. Ao sair para ver seu povo, viu qual grande era o labor, o quanto eram oprimidos. Sentiu de perto a sua dor, viu um hebreu ser espancado. Não se conteve, muito irado, assassinou o agressor. Passou a ser fugitivo. Em Midian foi morar. Conheceu as filhas de Jetro. Com uma veio se casar. A vida de príncipe deixou. O palácio pelo campo trocou. De ovelhas foi cuidar. Estando ele no Monte Oreb, onde estava pastoreando, viu algo estranho acontecendo. Um arbusto se incendiando. Mas o arbusto não queimava. E quanto mais perto chegava, o fogo ia aumentando. E do fogo uma voz começou a lhe falar: tire as sandálias do pé, este é o santo lugar, eu sou Deus e te escolhi. O clamor do povo ouvi, e tu irás o libertar. Moisés procurou então uma desculpa, uma saída, dizendo não saber falar, usando justificativa. Deus disse: pode parar, eu te dei boca para falar, e não terás alternativa. Junto ao seu irmão Arão, com Moisés foram falar. Deus havia prometido que com eles iria estar. A Faraó então chegaram, e em nome de Deus falaram, para o povo libertar. Faraó não fez conta daquilo que escutava. Ao invés de soltar o povo, mais e mais os apertava, com o coração endurecido. Ao Senhor não deu ouvido, sem saber o que aguardava. Deus mandou sobre aquelas terras grandes males e muitas dores. As 10 pragas do Egito, acompanhada de horrores, para Faraó reconhecer que só quem tem o poder é o Senhor dos Senhores. Essa é a primeira praga que por Deus foi enviado. As águas do rio Nilo em sangue foi transformado. Todos os peixes morreram pelo mal no rio lançado. Esta é a segunda praga. Dos rios das rãs subiu o Egito amaldiçoado. Aquelas rãs invadiu naquela noite de tristeza. Os egípcios não dormiu. Esta é a terceira praga. Com a vara de Araão, formando os borrachudos, toda aquela poeira no chão eram em pequenos insetos.
que fazia a invasão. Esta é a quarta praga. Vindo do Pai Infinito, era uma nuvem de moscas que atacava todo o Egito. Eram fortes as picadas, eram ruídos e também grito. Esta é a quinta praga, vindo do Pai Celestial. Foi a tristeza profunda, a morte dos animais. O Egito estava cercado por todas as forças do mal. Esta é a sexta praga, que por Deus também foi mandada, provocando os furúnculos que na pele era penetrada por causa daquelas cinzas que nos ares foi lançada. Esta é a sétima praga. Para o céu, Moisés ergue a mão. Uma chuva de granizo e também fortes trovão. Até os fortes animais debabavam pelo chão. Esta é a oitava praga, que comia a plantação, o enxame de gafanhotos. Assim fazia a invasão e o povo desesperado para Deus pede perdão. Esta é a nona praga. O vento soprava forte, soprava de norte a sul e soprava de sul a norte. O Egito se encontrava na escuridão da morte. Esta é a décima praga, que por Deus ali estava o anjo exterminador. O primogênito matava de todas aquelas casas que não tinham o sangue das ombreiras penduradas. Só assim Faraó mandou os israelitas embora. Eu a retiro esta ciência, pois seu nome foi na glória, porque Deus me deu o dom de narrar a linda história. O profeta Moisés, em seu livro, escreveu que haverá o denascer Jesus, filho de Deus, a denascer de uma virgem, bela, meiga e pura, por não pecar por castidade, esta amável criatura. Chamava Joaquim e Ana, eles eram de santa origem, eles iam pecar por causa daquela santa virgem. Veja que momento bonito. Faço minha saudação neste letreiro que eu vejo. 25 de março foi o dia da encarnação. É isso aí, padre? Foi o dia da encarnação. E eu falo pra vocês, desmanchando este letreiro, dando viva nos Santos Reis. Viva o prazer de hoje. Viva! Viva o prazer do dia. Viva! Viva o prazer da casa. Viva! Com toda a sua família. Este momento tão bonito. Vejo o anjo com sua asa, com sua espada de fogo, com a nojente brasa, veio trazer a santa bênção aqui dentro da sua casa. Aqui dentro da sua casa, esta bandeira milagrosa, ela faz os seus milagres das pessoas religiosas. Ela faz até tristezas transformar em mar de rosa, em trazendo neste momento, em nome do Rei da Glória, vou pedir a benção de Deus, de São José e Nossa Senhora, onde chegou os folião, que está do lado de fora, vem chegando aqui mais perto, dentro desta moradia, segurando esta bandeira, sob os seus braços a estrela guia. Neste momento falaremos a sagrada profecia. Eu te salve toda Lapa, onde Deus foi reignado pelo resplendor da estrela. Os três reis veio guiado, os três reis reconheceram que a estrela era guia, que era chegada a hora e a vindade de Deus Messias. No quarto tiveram fé, prepararam seus presentes, e no quinto marcaram a hora de sair para o Oriente. No sexto a estrela guia, nos ares foi diminuindo, no sétimo eles chegaram, onde estava Deus menino. Quando viram a junção de Júpiter e Saturno no céu, eles logo entenderam a interpretação fiel. Júpiter, a estrela do rei,
e Saturno, ó de Israel, eu peço vossa licença. Neste ano milenar, o poder de Deus é grande, nós temos que acreditar, e por isso depositamos as nossas vidas neste altar. Bendito, louvado seja todo santo em sacramento, porque nesta embaixada vou contar o nascimento. São José na carpintaria, Gabriel lhe esclarecia, porque não deixa seu trabalho e vá se encontrar com Maria. São José naquela hora com Maria foi se encontrar. Aquele casal feliz, foste eu que viajar numa gruta em Belém, onde pode repousar um aconchego numa estrebaria, um lugar pra repousar. Meus três reis, quando subiram, viajaram sem parar. Cada um trouxe um presente pra menino Deus saudar. Viram onde se assustaram. Ali estavam os três reis, todos três de boa mente, se ajoelhou-se em terra fria e ofertaram seus presentes. Era ouro, incenso e mirra, que tinha no seu embrulho, mas o ouro foi aceito, pois ser um presente de orgulho. Mas o anjo veio dizer para ele se arretirar, que herói de dia perto o menino ia matar. Eles foram saindo, todos três devagarinho, para enganar o rei herói, voltaram para o outro caminho. Adeus terra, adeus mundo, adeus mapa de Belém. Se Deus nos permitir preservar o nosso bem, mas que se for da parte dele, voltamos ano que vem. Já falei minhas palavras, já fiz minha obrigação, agora peço licença pra me levantar do chão com amor e alegria pro senhor dono da casa. Pode cantar com Maria.
Jesus.